Bem-vindo ao canal Aqui Tem Novelas. Fique agora com o resumo da sua novela favorita. O Cravo e a Rosa, capítulo 184. Cornélio humilha Dinorá. Josefa confessa seu passado para Dalva e Candoca. Lourdes agarra Fábio. Petrúquio vende seus queijos. Josefa se insinua para Joaquim. Mimosa desmaia ao ser beijada por Calisto. Marcela manda chamar Petrúquio. Berenice e um ladrão que é seu sobrinho armam um plano para roubar Joana e Batista, incriminando Edmundo. O médico constata que Catarina está grávida. Marcela avisa Petrúquio que tem provas de que ele cometeu um ato ilegal e ameaça. Ou foge com ela ou o põe na cadeia.